Vítimas de intolerância religiosa, tá? Girando o nosso papo aqui, temos uma enquete. Meu amigo, essa enquete... Olha, vai ficar até bugado no recorte aqui. Por quê? Bomba! Temos atualização da enquete de Splash Wall. Ontem no programa a gente falou aqui que havia acontecido uma reviravolta, né? Ontem a Kay Alves estava na frente. Sim. Com uma porcentagem... de 43,32% dos votos. Depois a Sarah Aline ultrapassou com 43,06%, 44,03%, 46,03%. E a gente chega ao resultado de agora na tela pra você. Sarah Aline, segundo enquete de Splash Wall, que ouviu mais de 171 mil pessoas, elimina a Sarah Aline com 50,36% dos votos. A Kay Alves, então, ficaria no segundo lugar com 39,80% dos votos. E a Domitila fica naquela margem de erro que a gente mencionou, de não chegar nem a 10%, com 9,84% dos votos. É uma diferença, gente, gritante. Comparando com a primeira enquete de Splash que nós trouxemos no programa de ontem, né? Sim, a Sarah Aline não só ultrapassou a Kay Alves, como ampliou a distância, né? Agora ela tem 11% de distância aí para Kay Alves. A Kay, que tá ali, né, na casa dos 40, 39,90%, tá próxima, assim, entre muitas aspas, né? Mas a gente vê que entre a Sarah e a Kay Alves mesmo, esse paredão que tá indefinido ainda, na minha opinião, tá? Não acho que a Sarah Aline vá sair, acho que ainda tá indefinido. Por outro lado, a Domitila vai fazer novamente aquele papel que o César Black fez no último paredão. É, o que eu sempre falo, se fosse a votação igual na Fazenda, vota pra ficar, né? A Domitila seria eliminada por ela ter menos votos, assim como o César Black seria eliminado na semana passada por ter menos votos. Já que vota para eliminar, né? Aí eu acho que ainda o jogo tá meio turvo, embora a Sarah Aline apareça como uma favoritíssima para sair com mais de 50%. E não foi somente lá, tá? A gente tem a enquete aqui do Votalhada, a enquete não, né? O levantamento do Votalhada que mistura ali todas as enquetes, Splash, NE10, Natalinha, aqui já tá o contrário, outros, né? E mostra o contrário, mostra que embora a Sarah Aline seja a favorita ali para deixar o programa nos sites, né, no Twitter, YouTube, Telegram, tem a média ponderada aí de que a Kay Alves sairia com 48,40%, enquanto a Sarah Aline aparece com 44,86%. A Sarah ganha só nos sites. Só os sites ali mostram que ela seria eliminada. Mesmo assim, gente, a gente percebe que as duas são muito próximas, né? Ali, com só 4% de distância. Menos, de na verdade. Menos, né? 3 e alguma coisa ali de distância de uma para outra. Então, realmente, hoje ainda vai ter o jogo da Discord. A gente vai ver muita coisa acontecendo no programa de hoje. Vai ter as edições das tretas. Vai mostrar como que a Sarah Aline foi confrontada pela Larissa e pelo Fred Bocurroso. Né, a gente vai ver como que a edição vai mostrar essa briga, sim, essa treta envolvendo eles. É, e também o programa de amanhã, que normalmente é quando o público costuma votar mais. Sim. Né? A gente vê que na terça-feira, durante o dia, já tem uma mudada ali no resultado das enquetes, mas na noite mesmo é quando sai o resultado, porque o público está assistindo e votando muito. É verdade. Da última vez, deu mais de 1 milhão de votos por minuto, né, Daniel? É mais verdade. 1.200.000, né? Muita gente votando, e o que é importante a gente ver nessa enquete é que os sites, eles acabam tendo um volume maior, né? Ó, quase 2 milhões de votos aí, dos 3.300 que tem, são dos sites, onde a Sarah Aline disparado ali seria eliminada com 48,13%. Nos sites, tá? Em Twitter, YouTube e Telegram, a Kay Alves seria a eliminada, mas existe uma diferença muito grande entre os 45% e os 48%. Diferença essa que, se a gente for contabilizar, né, os outros sites, pode acabar salvando a Kay Alves, tá? Temos também, antes de trazer a enquete da nossa aba de comunidade, eu queria trazer o resumo, né, dos sites. Por quê? Nesse resumo aqui dos sites que a gente consegue ter uma visão um pouco mais direta, principalmente aqui, ó, Jornal Extra, tá? Repara aqui, ó, Jornal Extra, segundo o Jornal Extra do Grupo Globo, com uma diferença de 53%, a Sarah Aline seria eliminada, tá? A Kay Alves ficou com 41% e a Domitila com apenas 6%, o Diário
o jornal extra, logo abaixo ali do Diário 24 Horas, que é da Globo, faz parte do Grupo Globo. E aqui a gente vê aquela mesma porcentagem, 48,13%. É uma diferença expressiva quando a gente faz esse comparativo com o Jornal Extra, tá? Agora sim, enquete da nossa aba de comunidade, você ainda pode votar. Tá aberta, tá? Clica lá na aba de comunidade e vota. Vota muito. Tá pau a pau, hein? 6 mil votos aproximados e a Kay Alves seria eliminada com apenas 1% de diferença com a Sara Aline. Tá 44 aí pra Kay Alves e 43 pra Sara Aline Domitila na lanterninha em terceiro lugar com 13% dos votos. Essa enquete, que é um pouco mais abrangente, né, que vem do YouTube, das nossas redes sociais, já dá pra definir que nada tá definido. É aquilo que o Italo falou, nada tá definido. Vai ser um paredão acirrado, né? Em contrapartida, umas pessoas não querem a Sara Aline, tanto por conta das brigas que ela... Não brigas, né? Os desafetos que ela arrumou lá dentro com o MC Guimê, o desafeto que ela arrumou ali dentro com o cara de sapato, com o próprio líder, né? O Boco Roso, acabam tendo uma relevância para essa porcentagem que a gente vê. E a Kay Alves, por conta de tudo que aconteceu, toda a manipulação envolvendo a Kay Alves, o cowboy e todo aquele fala na, não fala na cara, fala pelas costas, que a Kay Alves acaba assinando embaixo aí ao longo dessa temporada, né? Então, tudo indica que nada tá definido. É muito cedo ainda pra falar, o jogo da discórdia deve ajudar o público de casa a tomar um pouco mais de ciência do que tá acontecendo. E amanhã, a partir das 15 para 7 da noite, é claro, a gente vai voltar aqui e atualizar também essa e outras enquetes. E a gente vai comparar também com os dados que nós mostramos agora e com a porcentagem de ontem que nós trouxemos aqui durante a nossa live da madrugada. Então...